Finalmente, irei trazer aqui os testes de jogos no Nitro 5 com 16 GB de memória RAM. Já trouxe aqui os testes com 8 GB, se você não viu, confere aí, tem link na descrição e veja se realmente vale a pena fazer o upgrade aqui no Nitro 5. Tá em dúvida? Então, bora lá! Então vamos começar aqui o teste no jogo Assassin's Creed. Aqui temos os quadros de informações, não vou explicar eles nesse vídeo, já expliquei nos outros. Se você tiver alguma dúvida, olhe os outros vídeos para você ter todas as informações desse quadro. Porém, se foque aqui, ó, nestes dois, o FPS e a 16 GB de RAM, que é o que nos importa de principal aqui no jogo. Bem, se você viu o vídeo anterior, você vai perceber que temos aqui um ganho considerável de FPS, já que o jogo ficava nas casas dos 30 FPS, chegando a 35 FPS, e agora temos aí um grande resultado, está chegando 47, 50 FPS, algo que é muito bom, já que instalamos aqui a memória RAM e o jogo consegue rodar com mais fluidez. Olha esse resultado aqui no Assassin's Creed, me agradou muito, muito mesmo. Então vamos ver o próximo jogo para ver como é que ele se sai. Então vamos aqui ver mais uma análise de jogo, mas antes de eu narrar o que eu estou achando deste jogo, eu quero aqui pedir a sua participação. Mas como é que eu participo, Eliseu? É muito simples, é você se inscrevendo no canal. É isso mesmo, se inscreve no canal, se estiver gostando do conteúdo até aqui também, curta o vídeo e mande para os seus amigos que estão em dúvida em saber se fazer upgrade no Nitro 5 realmente vale a pena, se realmente vai ter diferença nos resultados nos jogos. Então, para a gente começar aqui, a gente já consegue ver que o FPS está ficando na casa dos 30. Mas eu venho aqui lembrar, se você não viu o vídeo anterior, veja sobre o teste que eu fiz aqui no jogo Watch Dogs 2, que eu não conseguia deixar nas qualidades mais altas, coisa que aqui eu estou conseguindo, o jogo está no Ultra e está rodando em 30 FPS. No vídeo anterior, você vai perceber que eu não consegui deixar dessa maneira, porque estava com pouca memória. Eu vou até aqui mexer, eu quero fazer isso para vocês, eu quero aqui mostrar isso para vocês. Eu vou vir nas configurações e vou mudar a qualidade de vídeo. Tá no Ultra? Vou deixar aqui no muito alta, tá bom? Vou deixar aqui no muito alta só para vocês verem que o FPS agora vai ficar bem mais alto, o jogo vai rodar com muito mais fluidez, está vendo? Agora está na casa dos 42 FPS. Sim, Watch Dogs 2 é um jogo pesado, mas já tivemos uma boa melhoria quando colocamos a memória, já que não temos aquela mensagem de problema por conta de ter pouca memória RAM. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo, irei trazer mais uma análise de jogos, mostrando se realmente ficou bem fluido, ficou melhor quando adicionamos memória, coisa que vimos aqui tanto em Assassin's Creed quanto no Watch Dogs 2, melhoras para o seu Nitro 5 com upgrade. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo, eu vou ficando por aqui, um forte abraço, fiquem com Deus, tchau, tchau!